Mais de 8 milhões de pessoas se preparam para fazer o Enem no mês de novembro. E em Cuiabá, um grupo de professores voluntários oferece aulas de graça para os estudantes que querem se preparar para enfrentar essa concorrência. Assim como muitos jovens, o que o Joilson mais quer é fazer um curso superior e exercer uma profissão. Por isso, há meses se prepara para o Enem, que será realizado em novembro. A rotina de estudos solitária ganhou reforço com um curso preparatório que ele pode fazer de graça. É uma ótima oportunidade. É difícil encontrar um cursinho gratuito, porque um cursinho preparatório é muito caro, né? Você precisa de um professor, assim, mesmo você estudando em casa, videoaula, você necessita de um professor. Ele vai passar a matéria para você e você vai estudar em casa. Professores dispostos a ensinar, alunos cheios de sonhos e esta sala de aula à disposição. Estes foram os elementos da fórmula de sucesso do Cursinho ProENEM aqui de Cuiabá. Cerca de 50 pessoas participam das aulas ofertadas às terças e quintas-feiras em uma escola estadual da capital. Esse projeto ele nasceu do coração, né? É uma iniciativa não só minha, mas de um grupo de professores, de amigos, de pessoas que têm a educação assim, de uma forma bastante querida. Um desafio encontrar gente disposta a trabalhar de graça durante o mês que o professor mais trabalha, que é a época de preparação para o Enem. Nós fui conversando com os professores da rede adventista, esses trouxeram professores de outras redes de ensino e selecionamos e encontramos 8 professores compromissados em fazer a diferença, em trazer aquele aulão lá da rede particular para o aluno da escola pública. Franks decidiu ser um dos professores voluntários, mesmo sendo proprietário de uma escola que oferece cursos preparatórios. E então eu paro do meu trabalho um pouquinho lá, venho aqui, porque eu também acredito que é possível mudarmos a educação do país. É possível darmos as mesmas chances para os jovens que não conseguem estudar e trabalhar e pagar um cursinho, para que eles também tenham a mesma qualidade educacional, para que eles possam, no futuro, ser reprodutores de conhecimento também. Conhecimentos que o Joilson pôde demonstrar no processo seletivo do Instituto Federal de Mato Grosso. Graças ao cursinho ProENEM, ficou em quarto lugar para o curso de Engenharia de Controle e Automação. Cheguei lá, abri o edital, olhei o resultado e falei, meu Deus, eu tenho que passar. Aí já tampei a tela do computador e falei assim, eu não tenho que estar aqui. Tinha 4 na chamada. Aí olhei o primeiro, nada em meu nome. Segundo, nada. Terceiro, eu falei, meu Deus, tem que aparecer o nome, tem que aparecer, por favor, meu Deus. Em quarto lugar, eu falei, meu Deus, obrigado, agradecer a Deus.